Fala aí galera do meu canal, tudo bem com vocês? Eu sou o Carlos Campos do canal Real Dicas Automotivo e tô aqui com mais uma super dica pra vocês. E aí, já é inscrito no nosso canal? Ainda não? Então não perca tempo, pelo amor de Deus, e se inscreva aí, beleza? E aperte as notificações também, assim você não vai ficar de fora das nossas dicas do ramo automotivo, né? Aproveita aí, compartilha com seus amigos aí. Vai que ele tá passando por um perrengue desse aí e ele não sabe por onde começar. Então, simbora pro vídeo, né? Galera, é o seguinte, vamos falar desse Ford Ka aqui hoje, né? Ford Kazinho aí, 2010. E ele tá com um problema. Ao ligar o carro de manhã, ele tá escutando um barulho. Ele tá escutando um barulho e tá recorrente esse barulho. Segundo ele, já tem uns dias que tá desse jeito. E ele trouxe aqui pra gente averiguar o que pode estar acontecendo no carro. Então vamos lá, vamos descobrir o que pode estar ocorrendo? Então vamos lá, galera. De cara, né, o carro chegou, como é comum nesses carros aqui estragar essas poliazinhas aqui, ó. Escuta o barulho. A gente já veio direto nela, direto, né? Por quê? Porque é comum, galera, acontecer esse ruído, né? E quando acontece esse tipo de coisa aqui, o que eu recomendo para vocês? Trocar também a outra poliazinha guia, que é a mesma espessura, lá de cima, né, que são duas. Então troca as duas e troca a correia dentada, a correia do alternador, desculpa gente. Por quê? Porque se ela rodou bamba, essa polícia trabalhou bamba, ela também danificou essa correia. Por quê? Quando eu ligo o ar condicionado, o carro vai pesar mais do que o normal, né? Porque quase todo mundo sabe aí que o carro com ar condicionado, quando você liga o ar condicionado, como é um motor puxando o outro, né, um virabrequim tocando todas essas polias aí, então vai pesar mais o motor. E estava pesando mais do que o normal, né? Então a gente pegou, vamos tirar aqui agora, a gente já sabe qual que é o diagnóstico, qual que é o defeito, e vamos fazer a substituição dessa peça aqui, que eu chamo de polia guia da correia do alternador, né? Olha só que gracinha ela aí, ó. Qual que é o perigo desse aqui, galera? O perigo de continuar assim: primeiro, ia arrebentar a correia logo, ou então a correia ia sair de trilho e ia entrar nessa polia aqui, ó, que é um outro caso comum. Ela ia entrar aqui, ia entrar para dentro do retentor, né? Alguns casos ia entrar para dentro do retentor, enrola no virabrequim e acaba danificando também o motor por causa de uma poliazinha, né? Então não vacile, né? Custa qualquer barulho estranho aí, já vamos procurar resolver o problema, porque senão pode gerar um problema ainda maior, beleza? Essa foi mais uma super dica do canal Real Dicas Automotiva. E logo estaremos de volta, porque é bronca, meu amigo. É bronca que acontece, beleza? Valeu, tamo junto, até a próxima.